Por séculos, monstros e homens viveram em mundos distintos. Até que um lugar... Que comida é essa? Tá me mordendo! É o menu degustação. Ai. Mudou tudo. Desculpa. É só inclinar a raquete na rebatida pra dar um efeito na bola. Viva! Meu neto! A linhagem dos Dráculas continua! Tem certeza que ele é vampiro? Olha o cabelo! Esse bichinho é humano! De forma alguma. Valeu por ficar com o Dennis pra gente viajar. Lembra como faz chamada de vídeo? Sei, com o celular, os botõezinhos e o suplício. Ah, agora vamos ensinar esse moleque a virar monstro. Claro, não tem espaço, foi mal, amigo. É, com jeitinho vai. Este ano, o Frank vai ensinar como é que se assusta as pessoas. Frankenstein, você é demais. A gente pode fazer uma selfie. Ah, legal. Pode ser só de rosto? Fala sério. Descubra o que você precisa. Bob, você tá legal aí fora. Ele tá bem. Ele é fofinho. Para encontrar o seu monstro interior. Sabe quem dá um jeito nesse moleque rapidinho? O Vlad. Sou muito jovem pra morrer. Papel higiênico falante? Essa é nova. Estão preparados pra isso? Quem tá pronto pra voar feito um vampiro? Eu! Ah, não quero nem ver. Lá vamos nós! Não tá voando. Vai voar. Essa torre é alta. Por isso que é boa. Quero saber, ele não vai voar. De novo! Hotel Transilvânia 2. Desculpa, Blob. A gente queria ter te resgatado antes. Beleza, pessoal. Manda ver. Comandante. Mete o pé. Tá de zoeira. Breve em 3D.